Tamo de volta aí, família. Agora nós vai dar uma nadada aqui, ó. Dá um salve aí, Murilo. Nós vai entrar dentro dessa água gelada. Nossa, que gelo. Ai. Nossa, você não tem noção do quanto a água tá gelada, mas nós vai fazer isso pra... Tá sujo aqui, muito. Tá, ó. Pra tentar dar uma animada. Essa é a cachoeira aqui, ó. Pra quem não conhece a cachoeira da Vargem. Mas é... A gente vai estar dando... efeito drone. Efeito drone. Se o celular tá aqui dentro. E é aqui dentro, vai pular. Bom, não sei se vai dar bom, mas... Daí, ó, enquanto ele pula, eu gravo. Aí a hora que eu for pular... Hulk emagrece. Mas é isso aí, pessoal. Se puder se inscrever aí, a gente já vai estar agradecendo muito. Chegar aí, vamos rumo 100 inscritos. Com fé em Deus. Vamos vocês. Deixa like, viu, seus cabas? Partiu, vai lá, Murilo. Ele vai pular lá. Ó, meta de 50 likes, hein, pra ele pular. Partiu. Vai com Deus, caboclo. Ai, que gelo. Você é louco. Aí, família, voltamos aqui. Então, ele pulou lá da árvore agora. Acabou de vir uma pessoa que falou pra ele pular lá, ele pulou lá da árvore. Pula lá. Ele vai pular lá da árvore, ele tá mostrando pra vocês aí. Então, eu não tô muito na coragem de entrar porque tá muito gelado, né, a água, mas ele falou que é pra minha entrada, aí é mancado, né, então, dependendo aí eu vou entrar. Mas família, pra vocês que não conhecem aqui, ó, vocês já tem a oportunidade de conhecer os famosos. Nós não é famoso, né, mas tem a oportunidade de conhecer aqui a cachoeira e quem sabe a gente não tá por aqui, né, pra gente aí trocar um papo. Tá gelado? Vamos descer lá pra você treinar seu fute. Mas é isso aí, família. Então nós vamos encerrando por aqui. Dá um salve aí, Murilo. Agradecendo aí, ó. Tamo junto, é nóis, né? É nóis. Falou. Fiquem com Deus aí. Senta o dedo no like. Forte abraço. Vai mandando, comenta aí pra nós também que nós